o médico de câmara da Imperatriz Teresa, Frederico Mitz, resolveu que o seu filho também fosse médico. Mas o rapaz, fazendo relações com a equilibrista Agnes, a conquistou. Dele namorada, a equilibrista apaixonada, também se declarou. Parado com o vento e admiro o relento ligar nos brilhos do trem.
havia me esquecido de mencionar. Frederico também tinha uma filha. Seu nome era Charlotte. E para maior desgosto ainda do seu pai, ela casou-se com um clown! Charlotte e o pai.
Pasqualhão. E assim nasceram Otto e Maria. E o drama circense hoje prosseguiu com Otto, porque ele se casou com Lilibra, a grande desbordadora de um segredo, um santo tatuado.
Então, Margaret tatuou o corpo, sofrendo muito por amor de Deus, pois ela gravou em sua pele rosa a via sacra do Senhor dos Passos, e nenhum tigre a ofendeu jamais. Até mesmo o leão Nero, que já havia comido 2 ventrílocos, quando ela entrava nua pela jaula dentro, ele chorava como um recém-nascido. Seu esposo, o trapezista Ludwig, nunca mais a pôde amar, porque as gravuras sagradas afastavam o corpo dela do desejo dele.
Então, o boxer Rudolf, que era ateu e era um homem fera, derrubou Margarete e a violou. Assim que ele acabou, o ateu se converteu. Morreu. Thank you.
Mas o maior milagre de todos não é esse. O maior milagre de todos é a sua, são as suas virgindades, em que os banqueiros e os homens de monóculo têm esbarrado. São as suas levitações, em que a plateia pensa ser truque. É a sua pureza, em que ninguém acredita. São as suas mágicas, que os mais simples dizem ser o diabo. Mas as crianças, as crianças acreditam nelas, são seus amigos, são seus fiéis, são seus devotos. Marie e Hélène dançam nuas, dançam nos arames e contorcem os membros de tal forma
que parece que os membros não são delas. A plateia vê coxas, vê seios, vê sovacos. Marie e Hélène se repartem todas, se distribuem para os homens cínicos. Mas ninguém vê as almas que elas conservam puras. E quando atiram os corpos para a visão dos homens, atiram as almas para a visão de Deus. Mm-hmm.
verdadeira história do grande circo Nips. Muito pouco se tem ocupado a imprensa. E mesmo com todas as graças e desgraças, com toda a mística poesia e dura realidade, todo artista na carreira quer apenas superar a cotidianidade. Apagar as pistas de meu dia, me já foi feliz.
Thank you.